Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Que legal essa musiquinha. Olha o que a gente pode usar. Essa musiquinha a gente pode cantar e usar o nosso chocalhinho. Olha ele aqui que a gente fez, ó, lá no início do ano, não foi? Olha só o nosso chocalhinho. A gente pode, ó, usar ele em todas as músicas. Lembra que a Tiana falou? Então, ó, você pode fazer aí mais chocalhinho para você usar para cantar as musiquinhas da festa junina. Olha só, a tia vai falar um pouco de instrumento musical. Porque nas festas juninas a gente usa muito, não é? Porque tem quadrilha, tem música. Se tem música, tem instrumento. E esse aqui, ó, lembra que eu falei para vocês lá no início das aulinhas? Que esse aqui se chama maracá. Olha como ele é colorido. Igual os enfeitezinhos que a gente usa na festa, não é? Ele é usado lá em São Luís, no Maranhão. Lá no Maranhão, nessa época de junho, de festa junina, eles usam muito porque, ó, ele tem o som do nosso chocalhinho. Não é verdade? Ó. E por isso que ele é todo colorido assim. E as festas também são todas coloridas. Quando a gente enfeita a nossa escolinha, a gente não usa assim bandeirinhas coloridas, fitas coloridas. No nosso chapéuzinho tem fita, tem tiarinha que tem fita colorida. Não é verdade? Porque a gente é uma festa alegre, não é? E ó, a gente usa esse instrumentozinho nas festas. Tá vendo o som dele? Legal. Quem é que lembra aí? A tia já falou. Qual é o nome dele? Maracá. Isso. Legal. E quem prestou atenção na nossa musiquinha? A nossa musiquinha fala em fogueira. Pular fogueira. Toda festa junina tem fogueira. Quem é que sabe por que tem fogueira? Porque essa época do ano faz muito frio, não é? Então, precisa ter uma fogueirinha para esquentar a gente. Senão a gente não aguenta ficar lá na festa de noite com muito frio, não é verdade? A fogueira, ó, esquenta e fica tudo bem quentinho, não é? Fica um clima bem agradável. E, ó, na nossa aulinha de artes, hoje, a tia vai ensinar vocês fazerem aí, ó, em casa, uma fogueirinha no bloco de artes, tá bom? Separa seu bloco de artes, uma folhinha branca, assim, bem bonita. Pede pra mamãe escrever Fogueira de São João, tá bom? Coloca a data, bonitinho, e você vai fazer sua fogueirinha. Pode ser feito, ó, de palitinho, mas eu não fiz de palitinho. Eu sei que tem gente que não tem palitinho em casa, não é verdade? Lá na escola, nós vamos fazer com palitinho. Aqui, ó, nós vamos fazer com rolinho. Lembra que eu falei que precisa guardar os rolinhos e não jogue fora. Fala pra mamãe para guardar todos os rolinhos, tá bom? Aqui a Tiana guarda todos, eu não jogo fora. Dá pra gente fazer muita atividade com ele. Então, ó, você vai cortar aqui, tá vendo? Vai abrir o rolinho. Abriu assim, ó. Pede pra mamãe. Se tiver com dificuldade aqui, se tiver duro, ó. A tesourinha é a tesourinha de vocês, ó. Não tem ponta. Então, você dá conta. Se tiver muito duro aqui, esse papel tiver grosso, aí você pede ajuda da mamãe, tá? Mas tenta cortar. Então, olha aqui, ó. Você vai cortar assim, ó. Várias tirinhas, tá bom? Várias tirinhas. Essas tirinhas aqui são o quê? As madeirinhas da fogueira, certo?
E a Tiana vai fazer aqui a dela. Aí você corta bastante assim, ó. Bastante tirinha. Pra fazer a fogueira. A parte de baixo aqui. Porque esse papelzinho aqui vai imitar a madeirinha da fogueira. Tá bom? Eu vou fazer aqui a minha. Rapidinho, já mostro pra vocês, tá bom? Ó. Canta aí, Tatiana. Pode cantar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Olha aí. A Tiana terminou. Tá vendo como foi fácil? Você vai pegar as tirinhas que você cortou. Vai colar assim, tá bom? Vai colar assim, ó. E vai pegar o seu giz de cera. Quais são as cores do foguinho que eu usei aqui? Eu usei vermelho, giz de cera ou lápis de cor, tá? Vermelho, laranja e amarelo. São as três cores que representam o foguinho da fogueira, tá bom? E aqui, ó, você pode pegar também o seu giz marrom e passar aqui, ó, para poder escurecer mais a madeirinha, tá? Pode pintar aqui de marrom também. Dá para ver aí o foguinho? Tá dando para ver? Aí você vai desenhar, pede ajuda da mamãe para fazer os foguinhos aqui, tá bom? Ó, eu usei vermelho, laranja e amarelo, tá bom? Faz assim, ó, lá no seu bloco de artes. Manda pra Tiana ver. Eu quero ver se a fogueira tá quente. Tá bom? Ó, faz o seu chocalhinho pra gente poder cantar todas as musiquinhas com ele. E faz sua fogueirinha. Combinado? Beijo, até a próxima aula!